capturaram um agente da JPF que carregava dados importantes. Vou te mandar as coordenadas para você recuperar o agente e os dados. Aviso. Inimigos detectados no perímetro. Objetivo atualizado. Detectados. Veja até aqui. Dispositivo de interferência ativo.
agente vai sair da sua equipe. Dispositivo de interferência ativo. Vamos seguir o comando, galera. Portadores na ponta. Dispositivo de interferência desativado. Atenção, inimigos a caminho.
te daria um tapinha nas costas, mas preciso trabalhar nos dados que me trouxe. Vai ajudar bastante.